Estamos de volta com o programa Quintaneja aqui na TV Votorantim. Quero que vocês recebam com uma grande salva de palma o arpista Filermon. Aô, beleza! E é um privilégio muito grande para a gente aqui na nossa cidade de Votorantim ter um grande arpista que é o Filermon, né? Esse amigo do Luiz Bordom. É que não dura para sempre, né? Mas ele tinha uma harpa que foi do Luiz Bordom, né? Isso. Mas ela tá lá na sua sala ainda, né? Guardada lá. Tá lá, mas ela já não serve para fazer apresentação, né? Hoje tá com a outra harpa aqui. O homem tem umas pardelas lá, né? Fala um pouquinho dessa harpa para quem não conhece. Para quem não conhece, essa harpa ela tem 37 cordas, né? Eu mandei, importei de Assunção, Paraguai, né? Há 2 anos atrás, eu estava usando a minha velhinha mesmo lá, né? Sim. Mas eu quero apresentar para vocês essas músicas paraguaias, né? Música brasileira também, né? Mas a gente mais toca música assim paraguaia mesmo, né? Que é o vínculo, né? E há 2.400 anos antes de Cristo já existia esse instrumento. Já existia esse instrumento, né? Então é milenar, né? Esse negócio. Milenar, isso aqui é milenar. E esse instrumento é para a pessoa espirituosa que gosta de ouvi-la. Por isso a gente pede um pouco de silêncio para vocês prestar atenção no que vai sair no som dessa harpa hoje. Tem um amigo aqui também que vai acompanhar. Fazer a base. Tudo bem? Ele fala também, Rafael. Fala, fala. Zé Caetano. Tudo bom com o senhor? Esse é o grande Zé Caetano. Então tá bom. Filermon, o palco de vocês mostra aquela bonita que é o KM11, né? Isso, é o quilômetro 11. Quilômetro 11. Quilômetro 11. Vamos lá então, Filermon e a sua harpa. Rapaz, é pra viajar mesmo assim, né? Sabe por quê?
compositor dessa música, quilômetro 11, porque ele quebrou o Alfa Romeo no quilômetro 11. Ele ficou nervoso. É, que nem aquela história lá do Sérgio Rei, né? Então, tem um KM45 lá, mas não tem nada lá que ele fala, não tem nada. Acabou, faliu. E o tempo corroeu tudo aquele negócio. Para quem quiser contratar filho e irmão, isso é para quem tem sensibilidade musical, tá? Não é para quem quer bagunça, não. Então é para quem tem bom ouvido de ouvir umas coisas lindas tiradas nessas cordas. A gente faz bastante canções, Roberto Carlos, né? Olho Igreja. A gente faz bastante canções tirando. Você sempre está no sertão lá fazendo. Como é que é o Lu? Lá no Paraíso Ecológico. Paraíso Ecológico, né? Sempre fazendo as apresentações lá. Isso. Tem um clube de campo lá, né? Não, é um Hotel Posada. Hotel Fazenda Posada. Hotel Fazenda. Isso aí, né? Desde 2012 que a gente faz a apresentação lá. Maravilha. O que você vai mostrar agora? Agora eu vou tocar uma música bem conhecida, que é Mercedita. Mercedita. La Mercedita. Segura, Toninho, meu irmão. Olha quem está te assistindo lá, o filho irmão. O grande sanfoneiro Batistelli. É, Batistelli. Batistelli, tá o Mário Bettio.
Nossa, olha! O João Matos, o Raul Júnior Amorim. Nossa, um abração para eles aí. O pessoal tá na live aí assistindo, rapaz. E a gente não fala de todos, né? Fala de alguns só, porque é muita gente. Tem como falar aí, né? Muita gente. Muito obrigado pelo carinho de vocês. A gente faz uma live aí pro pessoal curtir alguma coisa, né? Daqui a pouquinho tem o Manuel, ele, né? O Manuel tá cantando solo agora, mas é o homem da Boate Azul. Isso, ele mesmo. Mas quem quiser comprar um CDzinho da gente aí, deixa eu vender meu peixe. Isso. Só falar com o velhinho Arcido lá, ó, tá lá. Aí, né? Ajuda as criancinhas. A gente ajuda uma associação, né? Através do CD a gente... Opa! Eu que balancei o negócio aqui, viu? É, bateu na... Deu briga de harmonia aí. Isso. Quem quiser, tá com o Alcide, ele tá vendendo algum CDzinho nosso aí. Oi. Aí. Pássaro Campana. Então vamos tentar fazer o Pássaro Campana. Atender aqui, o pedido do Alcide, Alcide então, né? Pássaro Campana é mais ou menos assim, ó. Thank you.
Pilermon e sua harpa paraguaia. É, obrigado, não é fácil não, hein? Não é fácil não, é fácil. Deixa eu te fazer uma pergunta. Harpa não é fácil. Se violão tem 6 cordas já é difícil, imagine isso aqui com 37 cordas aí. O Diamantino, quantos ensaios você faz por semana? Olha, isso aqui a gente ensaia todo dia, né? Todo dia, né? Todo dia. Tem que treinar, senão... Senão a mão endurece, né? Senão os dedos... Você calcula eu pegar a harpa, sendo que no violão com 6 cordas já me atrapalha em tudo? Eu nem saí, eu toco, velho. Mas nem violão eu me meto, então eu não sei nada, né? Mas eu sei resmungar um pouco, né, Filermon? Mas, uma satisfação hoje muito grande da gente ter você na gravação do programa. Ele que sempre acompanha, desde quando eu comecei a formar a dupla por aqui, nós já era amigo, né, Filermon? Isso. E sempre fazendo alguma coisa junto aí. Quero agradecer a nossa amizade aí. A boa amizade que nós temos, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Então sempre junto e misturado. Isso. Mas tudo que é bom dura pouco e ele vai fazer a saideira. Eu quero atender muitos pedidos, né? Mandou pra gente parar, né? Vou fazer a xalana aqui. Xalana! É isso aí. Quero oferecer essa música, filho irmão, para as duas meninas que estão se destacando aí na música sertaneja, que é a Ana Carolina e Larissa Viola, né? Isso. E vão estar também na violeira, né? Essas duas aí. Então, essas meninas estão cada dia melhorando. Melhorando, cada dia. Ah. Nossa, muito bom, muito bom. Eu fico muito feliz por eles, viu? Ana Carolina e Larissa Viola. Larissa Violão. Sabe por que Larissa Violão, né? É, agora tá tocando violão aí, não quer mais saber de viola? É, tá bom, né? Tem menos cordas. Mas o nome continua, né, filha? Ela tem o violão porque... Ela falou que quer aprender a tocar harpa. Depois ele dá umas aulas pra você, tá bom? Demorou. Vem aqui pra você ver como é que é. Não? Vamos lá, então? Vamos lá. Xalana.
Aí, Vilermão! Maravilha! Antes de eu deixar a palavra aí para sua despedida, eu quero mandar um alô aqui pro pessoal que está assistindo aí pela live, né? A Marlene Messias, também Baltazar Pires, o Dalan, é o Dalan lá de Guarulhos, assistindo, né? Reinaldo Beraldo, esse é o parceiro do Wilson aí, né? Alô, Reinaldo, abraço pra você. A Elizabeth Jacques, assistindo, obrigado. Filho, irmão, um abraço a todos. É, um abraço a todos. Deixa com você aí para as considerações finais. Gente amiga, muito obrigado pelas palmas, pela audiência, né? E pela paciência. Até uma próxima oportunidade. Assim, se Deus nos permitir. E o meu amigo Caetano, também as suas considerações. Até a próxima, se Deus quiser. Um abraço a todos. Muito obrigado. A salva de palmas aí pro arpista Filermão. Um intervalinho aí, 2 minutinhos, já estamos de volta.